meu povo, a gente tá aqui no camarim. Já preparadíssimos pro nosso encontro aqui, Brasília. Exatamente agora. Vamos pro palco nos divertir. Todo mundo gosta. Tudo vai comer. Rebola, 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 r
parou. Quando parou. Quando parou. Já percebi que ela te hipnotizou. Muito bom! Muito bom! Olha aí, sarrado, meu! Pimento é pra liberar geral. Pimento é pra liberar geral. Ouvindo o coletivo é daquele jeitão. Faz um furicão. Não, tem que descer. Quem não fizer este movimento não aguenta mais uma hora. Aquele movimento, eu vou jogar uma praga, bicho. Nem precisa. É, não, mas só pra alertar. A gente acaba o show. Com a garrafa de uísque, a Santinha. Desce! Rapaz, coisa linda.
Mais uma vez, mais uma vez. Uma garrafa de tequila, Santinha. Desce. O restante é com vocês. Mas as duas mãos em cima e grita para. Geral, geral. Se acabou a bebida, Santinha. Mão na cabeça, mão na cabeça, mão na cabeça. Não é o Rebolation, não, mas é mão na cabeça. Vai. Mão na cabeça. Mão na cabeça, mão na cabeça. Na fuleiragem, bem lentinho. Abastece o combo que ela desce. Que é isso, Brasil? Que é isso, Brasil? Gratidão, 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 Brasília, muito obrigado. E falar uma parada, não sei, velho. Brasília.